Você, minha amiga, usuária de lentes de contato, descobriu agora que está grávida. Será que vai mudar alguma coisa no seu uso das lentes de contato? Será que você pode continuar a usar as lentes durante a gestação? Assiste esse vídeo que você vai descobrir agora. Olá, seja muito bem-vindo. Eu sou Cláudia Del Claro, oftalmologista, e criei esse canal para você que usa lentes de contato, que tem uma série de dúvidas e que definitivamente quer aprender como usar lentes de contato de maneira saudável, pois é aqui que você terá as melhores respostas. Então, não perca tempo. Inscreva-se agora mesmo e clique no sininho, porque toda semana são dois vídeos novos para você. E venha fazer parte da maior audiência de oftalmo do Brasil. As mudanças em nosso corpo durante a gestação são inevitáveis. E óbvio, não seria diferente em nossos olhos. Se todo o nosso corpo muda, por que que os olhos também não mudariam, não é mesmo? E você sabe que a minha experiência mostra exatamente isso, que durante a gestação, as pessoas começam a ter muito mais dificuldade de usar as lentes de contato. Esta semana mesmo veio uma paciente grávida e fala: "Ai, não sei mais o que que eu faço, não me sinto bem, meu olho está seco, está diferente, não consigo ficar mais tantas horas quanto eu ficava antes. Será que eu vou ter que parar de usar a lente, doutora?" É sua dúvida também? Eu vou te responder, mas antes eu quero é muito, mas muito like para que esse vídeo também alcance pessoas que estão com a mesma dúvida que você. Durante a gravidez ocorre uma alteração muito grande dos níveis hormonais, principalmente da progesterona, que se torna muito elevada. E isso faz um acúmulo de líquido, principalmente na nossa córnea. A córnea é o local onde fica a lente de contato. Então, você pode ter um aumento da curvatura da córnea, da sua espessura e da sua sensibilidade. Também é muito frequente as minhas pacientes sentirem os olhos secos e a dificuldade com a lente de contato. Por conta de todas essas possíveis alterações, pode até acontecer alterações bruscas do grau durante a gravidez. Por isso que as pessoas que pensam em fazer a cirurgia refrativa não devem fazer durante a gravidez e também devem esperar um período de 6 a 8 meses após o parto para começar a pensar em fazer algo nesse sentido, até os níveis hormonais normalizarem novamente. Ah, doutora, eu me identifiquei, eu estou sentindo tudo isso. Eu não consigo mais usar as lentes, parece que a minha visão está embaçada, minha lente me incomoda, meus olhos ficam vermelhos. O que que eu faço? Bom, no caso, a gente vai fazer um exame, vamos ver se houve algum aumento da sua curvatura e verificar se a lente de contato que você está usando ainda é compatível com a curvatura alterada da sua córnea. Se não for, há a possibilidade de mudar a curvatura da lente para que você tenha mais conforto. No caso do grau, também a gente vai fazer as alterações, já sabendo que depois do parto isso pode voltar ao normal, mas a gente vai mudar para que você tenha mais conforto durante este período. No caso do ressecamento ocular, que é bastante frequente, o indicado é usar colírios lubrificantes abundantemente, usar géis para dormir e também fazer aquela suplementação do ômega 3, que praticamente já é uma regra para toda gestante, faz muito bem para a gestação, faz muito bem para o desenvolvimento do feto, suplementação de ômega 3, e aí de brinde você vai ganhar o efeito de melhorar muito a lubrificação dos seus olhos. Eu gosto muito do ômega 3 para essa função. Então, eu já acabei de responder: sim, futura mamãe, você pode continuar usando as suas lentes de contato, e se você for tendo sintomas durante a gestação de desconforto, nós vamos fazer todas as medidas necessárias para que isso seja possível. Já tive muitas pacientes que não conseguiram usar, preferiram não usar. Então, cada caso é um caso, nós vamos tentar fazer de tudo para que você continue usando e tendo conforto. Ah, entendi. Mas só mais uma dúvida: aquele grau que mudou durante a minha gestação, ele vai continuar assim ou ele pode voltar? Também já tinha falado sobre isso, mas é assim, ele pode voltar e pode não voltar, só o tempo dirá. Rimou, né? Mas é verdade, não tem como a gente garantir isso.
Pode que ele volte, pode que ele não volte. Com o passar do tempo, a gente vai acompanhando, mas aí sim, para tomar uma decisão mais definitiva, no caso de uma cirurgia refrativa, você deve fazer esse procedimento depois de uns 8 meses. Eu acho que já é um período bem seguro para tomar uma decisão mais definitiva. Gostou dessas dicas? Compartilha agora mesmo com todas as tuas outras amigas que estão grávidas, as colegas. Eu sei que você deve estar cheio de grupos de mamães do WhatsApp, não é mesmo? Compartilha lá, porque essa informação com certeza vai agregar. Um grande beijo e eu te vejo no nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!